and training those are for just what I need. Here's the Lord. And so good. I find our never no melhor. Let me be your alfabeto, eu gosto de ouvir. Ó, ótimo. Ó, ótimo. Ó, deixa aqui. Não, daí toma aqui. Não jogo muito por causa que eu só tenho esse filho. Bora ver. Dos caras, meu cara, tem prestígio 9. Para, olha ali uma caixinha. Mas aí como é que eu vou pegar? Tipo, lá no outro lado. Ali os outros caras. Vai, deixa eu lento. Ih, vou ficar cercado por cercado isso aí. Você não é o burro, não certo o burro. Não, amor, só pra expressar o cara. Dá um pau. Nossa, que foda. Ou morre. Que? Não. Ganhei.